Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bora lá para a cidade de Careaçu mostrar para vocês o itinerário até a rodoviária. Então, DJ, solta a vinheta. Careaçu. Distribuidora de combustível Ruf, que distribui combustível aqui no sul de Minas. Os carretona tá aí parado aí, ó. Meuzinho deve estar saindo do carregamento aí para entregar. Entrega aí na região. Vim mandar um abraço aqui pro meu amigo Carvalho, famoso Javali. Ei, Javali, um abração aí do chofer Araújo. Valeu, meu irmão. Nós. Olha pra vocês verem, pessoal. Paisagem bacana. Cidadezinha de Careaçu. A gente chega aqui na rotatória da Santa, né? Padroeira aqui da cidade, onde está aquela carreta branca, é a entrada lá do posto Minas Gerais. Se tivesse entrado lá na primeira entrada, a gente tinha saído aqui. A gente pegou a segunda entrada, sai nesse trecho e na Santa a gente vira à esquerda. Centro da cidade aí ali, a igreja matriz, e bem próximo aqui já é a rodoviária. Nosso lado direito, esse prédio aqui, a prefeitura municipal. Mais abaixo aqui nessa mesma rua tem o polo esportivo da cidade. E esse prédio da frente aqui do nosso lado esquerdo é a rodoviária. A gente tem que ter um acesso aqui à esquerda. A gente tem o acesso aqui à rodoviária. Conselho Tutelar da cidade também é aqui. A sede dos Correios também é aqui na rodoviária. Então vamos ali fazer o embarque. A gente dá continuidade aí, pra vocês verem um pouco mais da cidade. É isso aí, galera. Embarque feito. Bora lá. Um abraço aí pra Meire, a nossa agenciadora aqui da cidade de Careaçu. Falei pra Meire ficar ali pra ela aparecer no vídeo, pra ela dar um tchauzinho pra galera aí do canal, mas Meire tá meio acanhada hoje. Ela não quis aparecer, não. Então tá, né? Deixa pra lá. Mas fica aí o meu abraço pra Meire. Ele tem que olhar, pessoal. Virar bem o busão. Alinhar ele, olhar, não vem ninguém. Mas vamos embora. Agora a saída nossa aqui é. A gente vai cortar a cidade praticamente. Vocês
vocês podem ver bastante comércio aqui, área de comércio, né? Essa avenida aqui da cidade de Cariaçu. Tem um hotel aqui, Hotel Cariaçu. Aqui tem uma academia. Academia Live Fit. Beleza, tem uma borracharia. Bacana, hein? Bem arrumadinha a cidadezinha aqui, bem limpinha. É isso aí, hein? Bairro Vista Alegre, nosso lado esquerdo. Tá dizendo a placa ali, ó. Tem uma agência de caminhões também aqui, o Branco Caminhões. Os caminhãozão arrumados ali, hein? Aí sim. Aqui à frente a gente tem um acesso pela estrada de terra. A gente sai lá em Silvianópolis, Turvolândia. Silvianópolis está a 18 quilômetros e Turvolândia a 20. É isso aí, Silvianópolis, Turvolândia. Tem uma ponte ali, atravessa o rio ali, estradão de terra. Vai sair lá em Silvianópolis, depois você pega pra Turvolândia. É isso aí. Boa viagem. O Cariaçu agradece a sua visita. Valeu, Cariaçu. Valeu, galera do canal. Deixa aí o like. Deixa aí o seu comentário sobre a cidade de Cariaçu. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Compartilhe com seus amigos. E meu muito obrigado. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Saudações, motorista na rua. Até mais.